Atenção comerciante, para você que quer deixar o seu comércio sempre mais completo, mais sortido, ótimas mercadorias com ótimos preços, você já sabe onde você vai encontrar, é aqui na Big Center Atacado, na Rua da Rima, no bairro 2 de Abril. Aqui você encontra tudo o que você precisa para deixar o seu comércio muito mais completo. Olha só, uma variedade em lembrancinhas você vai encontrar aqui na Big Center. Tá precisando de bobinas de papel de presente? Você vai encontrar também aqui na Big Center. Olha só, chegaram muitas novidades, hein? Tá precisando de tesouras? Com certeza você encontra também aqui na Big Center Atacado. E agora nós vamos para uma sessão completa para você, dona de casa, você que gosta de deixar a casa sempre mais colorida, mais elegante. Nós vamos aqui no espaço, na Big Flores, falar para você que quer deixar a casa completinha com um espaço verde. Você vai encontrar essas lindas mini rosas aqui na Big Center. Quer melhorar o espaço verde da sua casa? Então não perde tempo e corre aqui na Big Center Atacado, na Rua da Rima, no bairro 2 de Abril.